Hoje, terça-feira, 1º de janeiro de 2019, o sol nasceu em Januária às 6 horas e 30 minutos. E teve gente que ficou ligado no primeiro nascer do sol ao som da banda Beta. Sete e meia da manhã, quase 8 horas, e a banda Beta ainda canta o Réveillon dos Amigos no Praia Clube. Que energia é essa, Betinho? Ah, com certeza, tô até sem voz. Foi o melhor Réveillon da cidade, com certeza. Animação total dessa galera massa. E agradecer à TV Norte pelo espaço, a você pelo carinho. Todos aí de casa, muito obrigado. E 2019 cheio de paz, saúde para cada um. Ô Tatiana, Betinho, a voz tá falhando já. Já foi. Reta final aqui. Gente, coisa linda, maravilhoso. Obrigado, gente, pela presença de todos vocês. Theo tá de parabéns, Bel tá de parabéns. Festa linda. Que 2019 vem assim, felicidade para todo mundo, muito amor, muita paz, hein, gente? No coração de cada um de vocês. E vamos lá, 2019, com tudo. Com a galera cantando. Vamos finalizar aí com a galera cantando? Quem é que vai embora aí? Eu não vou embora. Ô, Theo, que Réveillon é esse, meu? Cara, até 7 da manhã, é isso. Réveillon dos Amigos é isso, Pablo. Eu não sei se eu... a expectativa do público, eu não sei. Mas eu acho que 90% eu acho que foi perfeito esse Réveillon. Tem algumas coisas que a gente tem que melhorar sempre, sempre. Eu não sou perfeito, não dá para ser perfeito. A gente agradar gregos e troianos é sempre difícil, né? Nem Jesus, nem Deus conseguiu agradar todos. Eu agradei, eu acho que 90% do público hoje. Mas para estar aqui até agora, eu vou falar para você, tem 2 congeladores cheios de cerveja. A banda pode parar agora, mas o Réveillon continua até meio-dia, entendeu? Se você não veio, perdeu. Porque até meio-dia esse Réveillon começa. Então assim, se você estiver aí, pode vir, vem pra cá, curtir o dia todo com o Réveillon dos Amigos. E aí, quem não vai embora, a gente vai cantar, hein? Vamos cantar? Banda Beta! Me ajuda, Tati. Claro, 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 claro. Eu não vou embora. Perfeito, foi muito bom. Resgate do Réveillon de Januária. Embora tenha algumas coisinhas pequenas, mas valeu muito a pena. O ano que vem eu vou estar aqui de novo, se Deus quiser.